Olá pessoal, Arilson Lourenço, guia de turismo. Hoje, dia 21 de abril de 2023, e mais uma vez estou aqui, ó, no famoso Museu Casa da Era com esses visitantes. Pessoal, dá um tchauzinho pro YouTube. Olá! Oi, maravilhoso! Muito lindo Brita! aqui, Vocês recomendam a cidade, gente? Muito! A cidade, a Casa da Era, o passeio com ele. Olha, gente! Maravilhoso! Muito obrigado! Então vamos se identificar aqui, por gentileza, se apresentem! Meu nome é Márcio Segal. Opa, a senhora? Oi, Mariano Et, fazendo aniversário hoje. Ô, parabéns, gente! Vamos cantar parabéns pra ela! Um parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Discurso, discurso, discurso. Meu amiguinho, qual é o seu nome? Davi Góes. Davi Góes, a Eu senhora? Sou Érica Góes, do Rio de Janeiro. Olha, e a senhora? E eu sou André, do Rio também. Ah, que bom, gente. Então é a cidade de Vassouras, é isso. Todo mundo do Rio, né? A cidade de Vassouras é isso. É história, cultura, é arte. Isso. A cidade de Vassouras é turismo. Sejam todos bem-vindos à cidade de Vassouras. Visite, valorize e preserve, pessoal. Sim. Valeu, pessoal. Até a próxima. Tchau. Tchau.